Vamos lá, pode falar. Perdemos para uma seleção cujo centroavante é titular do Cuiabá. Cara. Não, não é só isso. Aí, o goleiro é, reserva, Mas não é só isso, folha. só. só. É. Sabe quantos gols o Paraguai fez? Dois. Um. É, tinha feito um. um. É, tinha feito... Antes, sabe quantos partidos o Paraguai venceu? Uma. Peraí, então, peraí. Aí. aí eu pego o Vinícius Júnior. Meu irmão, dá pau do Dorival Júnior. Todo mundo pode dar pau nele, que não tem problema nenhum agora eu queria falar, e vocês aí que acham que o campeonato, os caras que jogam lá na Champions League, né? Os caras que jogam lá é melhor. Meu irmão, desculpa, meu. O Danilo, Copa do Mundo, caga, cagão. Da caganeira dele. na Paraguai tinha cinco jogos aqui. Cara, cinco ele jogam, é o Brasil. titular da seleção lateral direito. Ele jogou 10 anos aí, não sei, de lateral esquerdo na Juve. Ele é zagueiro. Bota o cara de lateral direito. Pô, mas nunca ninguém deu uma chance pro Mike, né? É. Nunca ninguém deu uma chance pro Marcos Rocha, né? Pro Mariano. Pikachu, pro Pikachu. Né? Pro Pikachu. Nunca ninguém deu chance. Não, não, não tô falando. Você teve, mas teve muito pouco, meu. Muito pouca chance. Né? Não agora. Não agora. Aí você pega. Pô, você vai jogar o Vinícius Júnior, Rodrigo. Pô, esses meu Meu, é inadmissível. O que, me o que me incomoda com relação ao Dorival, eu gosto muito do Dorival, que é a. Não, mim. a gente a ama a ele, meu. Adoro o Dorival. Mas o que me preocupa e o que me deixa insatisfeito de vê-lo na comanda da seleção é que depois que o Neymar fez aquele comentário lá no camarote que a câmera pegou, oh, mas vai tirar o Vini? Ele nunca mais tirou o Vini. E mesmo o ah, Vini jogando tá. mal. Você acha que tem uma ligação oh, nisso? Só pode, porque o Vini jogou mal contra o Equador não tira. Não, não, peraí. Jogou mal contra o Paraguai oh, não tira. Eu, eu, quando então esse pra menino mim tá sendo influenciado. Quando né? esse Sim. menino surgiu no Flamengo, eu achava que ele é bom jogador. Mas depois de dois anos no Real Madrid, ele é um monstro, cara. Sim. Sim, é um monstro. Um monstro. Real Madrid. Até... Hã? É o Madrid. Isso, então, aí eu queria saber por que, que ele não joga? Por que, que ele não desenvolve? Sabe o que acontece agora, vocês da imprensa? Eu não estou nem dizendo daquilo que aconteceu no jogo de ontem, do que vem acontecendo há mais de 20 anos. Vocês são muito, vocês não enxergam um jogo é, diferente, vocês, vocês não perceberam que esses talentos são muito inferiores. Ao talento de 58, 62, 70, 90. Cara, de 94. Você tinha Bebeto e Romário arregaçando. Mas só que você tinha quem? Você tinha quem que você tinha? Você tinha Mauro Dunga Silva. e Mauro Silva, irmão. Você não tem ninguém que protege. Você perdeu duas Copas do Mundo por um incompetente que é você, Tite. Mas um incompetente. Dentro daí, do que você faz, da sua profissão. Uma incompetência. Eu não estou dizendo que tem que jogar só jogadores da Europa, eu não estou dizendo que tem que jogar jogadores só do Brasil, não estou dizendo nada disso, não. Cada um pense do jeito que quiser. Veloso, Souza, Nicola, eu. Mas só que é o seguinte, esse talento que vocês acham que esses jogadores têm hoje, não tem. Não tem! Não tem! Não tem. Se eu colocar os números deles em relação à seleção, é pífio do melhor jogador do mundo, que é o Vinícius Júnior. Se eu colocar o. Acho que o Rodrigo é que tem o melhor número. É. é. Quer fazer é fazedor de gol. Imagina o Rodrigo Neymar. Rodrigo Neymar e... Sabe? Aí Rodrigo a gente... O Estevam. Acha... Isso. O que ele não coloca. Isso, oh, o Estevam. A gente acha que... Eu assisto tudo, cara. Eu gosto de ver todos os jogos, todos os comentários. Eu assisto tudo mesmo. Eu sou de televisão. É... Cara, eu vejo umas coisas que eu falo, não é possível, cara. Mesmo eu sendo fazer 60 anos, a gente sendo mais velho, a gente, a gente é. a gente tem uma mania de. de sempre estar tá puxando a parada muito mais. Para minha, minha geração, você tem a sua, você tem a sua. Meu irmão, presta atenção no mundo. Presta atenção no futebol mundial. Presta atenção nos times. Um depai que vai chegar aqui, ele vai nadar de braçada, mas ele é o de pai. Os jogadores que jogam na seleção brasileira, eles não são protagonistas. Eu vou dizer para vocês, de novo. Bebeto, Mauro Silva, Rivaldo, esses caras foram protagonistas do La Coruña. Ronaldinho, Ronaldo. Ué, eu tava vendo uma moça aí, que é comentarista, precisa de comentarista, falando que em 2002. É. É uma seleção subestimada, que é uma seleção que não encantou. Meu Deus! Olha a seleção de 2002! Ronaldinho, Ronaldo, Rivaldo, Roberto, Cafu. Roberto Carlos Cafu Cacete, irmão. É Acho que Rock Júnior. Monstro Rock Júnior! Meu Mil... Deus, Edmilson fazendo gol. E Lúcio, que foi um jogador. Gente, dá uma olhada em 2002! Presta atenção, marcão no gol. o um marcão no gol, velho. Olha a nossa seleção, de cabo a rabo. Goleiro que vai para a terceira Copa igual o Júlio César. Mentira, minha minha? Não. Ah, desculpa, não cara. também. Oh, vocês estão de brincadeira. Aí vocês pegam, não tem lateral direito. Não tem. Não tem lateral esquerdo. Tem, gente? Vamos lá, Nicola. Não. Tem lateral direito? Tem. Tem lateral esquerdo? Não. Não, a gente eu acho que a gente pode formar uma boa zaga. Marquinhos mais um. Não sei. Militão é bom zagueiro. É. O Gabriel também é bom. É, tá. Tá bom zagueiro. Beleza, olha aí. A gente tem volante, número um. Volante, Dunga. Mauro Silva, Cleverson. O André tá jogando bem. O André, o André tá do jogando... Mas ela característica é uma característica diferente, né? É, mas tá jogando bem. Tá, vamos lá. A gente tem um meia. Aí. Não. Um meia que faça gol. Não tem. Um meia de jogar. Um meia que. Tá, o cara é foda. O cara é foda. Dez tem não. meia, é foda. Dez não tem. Não, tem dez? Não. Não! Aí a gente tem quem? Onde a esperança nossa? O Neymar, que há um ano não joga, não é um ano que o Neymar não joga, não. O Neymar não joga há uns cinco anos. O Neymar que é pica, irmão. O Neymar que é um monstro. O Neymar que pá, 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 pá. O Neymar que briga, o Neymar que toma uns golobas, vai lá e faz gol. O Neymar é decisivo. O Neymar que dá arrancada. Quando que... Qual a última vez do Neymar? A última, vamos lá. Ele ainda é ele... jogando a seleção para foi o jogo da Croácia que ele chamou pro Neymar fez o gol pá. me dá o Neymar agora é fácil a empresa falar. sem o Neymar é fácil para mim como comentarista falar isso também Ó, sem o Neymar olha a gente não ganha não nem com o Neymar irmão esquece não ganha é vergonhoso vamos lá me dá aí um centroavante fazedor de gols que ultimamente nos últimos 10 anos para nós aí é o Pedro Pedro. Não, Pedro, não, não. na seleção, quem é? Mas tá abaixo dos outros do que a Gabriel gente. Jesus, duas Copas, nenhum gol. Vai pra puta que pariu, irmão. Duas Copas, nenhum gol o centroavante. E vocês pagam pau pro Gabriel Jesus. Vocês... Não, então vamos lá. É, vamos lá, qual puta que arregaçou nas últimas duas co Copas é, com o Tite? Me dá aí, me dá um legado, vocês três, velho. Me dá um legado fodido é, do que o Tite deixou pra nós nas últimas duas Copas. De goleiro, laterais, defesa, meio-campistas e atacante. Qual foi o legado que esse cara deixou? No gol. Me fala um só. No gol ninguém tira, né? É os mesmos. Não é os mesmos? É mesmo. Mas o titular joga errado, não joga? É, pra mim joga, mas... Tinha que jogar o Ederson. Não, não. No mínimo isso. Vamos lá? Ah, deixa eu mostrar aqui, pode ir ficando aí. Obrigado a todos os remistas. Muito obrigado a todos os remistas. Um dos maiores clubes do mundo. Está aqui o Remo. Vocês não sabem a força que tem o Remo. O Remo é um clube excepcional. Obrigado da camisa, vou mostrar a segunda. Está aqui a camisa do Remo, parabéns ao Remo. O Remo que deveria estar na primeira divisão pela força que tem, pela torcida que tem. Um beijo a vocês todos, remistas. É o seguinte, depois a gente mostra depois. Bota lá o legado que o Tite deixou. Bota lá então o que a Kit Kat fez. Pode fazer a verdade, viu, Kit Kat? Não, é Tudo que é, o que não é. O que o cara fez, o que o cara não fez, tá tudo certo. A Kit Kat fez para mim, ó. Tite deixou o legado da seleção brasileira. Disputou duas Copas do Mundo, duas Copas américa duas eliminatórias sul-americanas. Vou falar só uma coisa. Copa América e, eliminar, e, e todo mundo deu. Não tem um. Não tem um. Nossa, o Brasil não ganha é a Copa América ou a Argentina, quem ganha? Uma ganha o Uruguai, a outra ganha não sei o quê, não é isso? É. É, tá, e aí? Que, que ele, uma Copa América. Uma Copa América ele ganhou. O que mais que ele ganhou? O que mais que o Tite ganhou? As federações, lá? não foi? Sei. Copa América, tá ali, Copa América de 2019 foi uma das penas contra o Paraguai nas quartas de final. Qual o título que o Tite tem em seleção? Copa América e uma Copa, não sei. A Confederação de Filipão É. Então, como é que um cara como esse deixou esse legado? Mas um legado, mais tão ruim. para mim, não sei, pro Veloso, não sei pro. Pro Veloso eu sei. Souza de cor. Que o nosso camisa 10, com o armador, é o Williams de Paquetá. Bom, como é que pode o Pita no tecido? Como é que pode ir, eu não ter sido? Fecha aí, então. Eu nem sabia.